Olá, minhas amigas! Olá, meus amigos! Sejam todos muito bem-vindos de volta! Eu sou o Dom, vamos para mais uma videoaula. Você que investe para longo prazo, faz swing trade, day trade é a abertura do nosso mercado. Olha o gráfico semanal, o candle semanal, querendo fechar positivo. Esse candle se define no fechamento de hoje. Hoje é sexta-feira e sexta-feira, pato novo. Não dá mergulho fundo, média de 21 na briga com diária hoje que a gente descobre se vence a média de 21 no diário ou se ela empurra o mercado para baixo. Mais uma vez, acompanhe o dia. Olha aí os 60 minutos. Sinal bonito na tela de retomada, não é pivô, mas é sinal bonito. Se você opera o mini índice ou opera o mini dólar, tem um grupo de operadores no Telegram, onde eu abro o mercado todos os dias. Coloco imagem com suporte e resistência e vou passando lá os meus áudios para melhorar a sua leitura e o seu operacional. Me chama no WhatsApp, eu conto tudo para você. Vamos dar uma olhada nas nossas ações e ver se encontramos na tela boas oportunidades. Mas primeiro, que bom que você está por aqui. Deixe logo seu like no vídeo. Se você não é inscrito, se inscreva. Clique no sino, marque todas. Assim você não perde nosso conteúdo. Atenção, esse conteúdo nunca é uma recomendação de compra ou de venda de qualquer ação ou índice no mercado financeiro. Vamos juntos? É aula! Direto agora ao S&P 500 que rompeu a resistência. Rapaz, bonito, bonito. Negativo no dia de hoje, viu? 0,23, acompanha o dia. Petróleo Brent Futuro ainda fazendo correção. Isso é bom, precisa perder o suporte lá. Para melhorar essa situação de alta inflação pelo mundo todo, voltando para o nosso gráfico, nosso mercado e começando o nosso vídeo de hoje com Alpa 4, 60 minutos. A ação partiu, buscou a média. Se o pequeno gafanhoto compra longe da média, normalmente segura a correção. 21,68, faz aí o seu bom estudo e olha. Tá em franca tendência de baixa ainda, viu? Marfrig na tela rompendo esse topinho onde pode pregar ainda mais hoje. Dá atenção, pessoal do Day Trade, opera swing trade. Aguarda EMBR3. No vídeo de abertura de ontem, eu dei uma aula, falei sobre esse candle aqui, olha, e fiz as marcações. Para o pessoal que operou no Day Trade, certeza, deu para colocar dinheiro no bolsito. Agora é esperar para ver se essa correção desce um pouquinho mais, seria bom, para depois romper o 12,28. Anota aí 12,28 para você fazer o seu bom estudo na ponta comprada no swing trade, tá ok? Agora na tela BRKM5, 35,50 continua valendo. Gol 4, 8,49 continua valendo. Totus já foi 26,25. Essa eu tô de fora, a perna muito grande. Vamos aguardar. LWSA3, o amigo Dom disse: olha, topo de euforia e recusa. O pessoal do Day Trade colocou dinheiro no bolsito. Agora é aguardar para ver se desce um pouco mais. Via na tela 2,68 e rompeu. 10 horas da manhã, cachorro velho da Monganga desceu. Continua valendo. Tia Maga MGlu rompeu. 3,09 mais às 10 horas da manhã, cachorro velho da Monganga buscando a média, é aguardar, continua valendo. E Pets, 11,10, foi lá em cima e o amigo Dom diz: olha, não escapa da média, voltou na média. Gente, isso é matemática, qualquer coisa diferente disso é matemágica, não funciona no mercado. Então, preste atenção, comprar longe da média é correr um risco desnecessário. Faz aí o seu bom estudo. A toda poderosa VEG, o amigo Dom disse: olha, topo fundo, topo mais baixo, fundo mais baixo, perdendo 25,53. O pessoal da venda empurra na venda e foi o que aconteceu. Olha aí, para você que tem plataforma, já fez mentoria, tá habilitado, foi só colocar o dinheiro no bolsito. Eu coloco a ação aqui, vou a semana toda dando para você aula na ação. Se você faz a sua operação, claro, de forma isenta e responsável, é dinheiro no bolsito. Home 3, 12,65, rompeu. Quem está na operação, cuida da operação. Você está na operação?
Se sim, coloca nos comentários. Se não, também para ajudar o amigo Dom. E RBR3, cachorro velho da Mungang, olha aí o caixotão. Tem nada para fazer aqui por hora. Eu tô aguardando o rompimento do 2,30. A dona Oi continua chovendo no molhado, andando de lado. No vídeo de fechamento de mercado de ontem, eu falei, rapaz, aqui como fazer uma entrada para longo prazo. Ver o vídeo é importante. E agora na tela, soma 3. Foi lá em cima e olha aí, 10,28. Cachorro velho da Munganga fez ali uma torre gêmea no topo. E o pessoal da venda do Day Trade, olha aí, certeza, colocou dinheiro no bolseto. Leitura operacional e controle emocional. Esse é um pilar que você precisa para não fazer operação na hora errada. Como o vovô do amigo Dom sempre dizia, toda arapuca precisa aparecer uma oportunidade. Tenha operacional. E a ação chegou a subir 50% só ontem. Inep 4 na tela e olha aí, rapaz, ela partiu. Partiu com vontade, foi lá em cima, depois devolveu um pouco, como a gente pode ver, nos 60 minutos, mas fechou o dia mais de 30% positiva. Como você pode ver aqui, Inep 4, 31,67 positiva. E agora o que acontece? O pequeno gafanhoto vai querer comprar topo. Gente, quando a ação se afasta da média de 21 no diário, não tem para onde correr. Ela vai buscar a média. Isso impede dela subir ainda mais? Hoje não, mas é um risco desnecessário. É um alto risco que você não precisa correr. Olha para essa ação no semanal. Ela fez uma máxima e dessa máxima ela mergulhou 87%. Quem está na ação, rapaz, está vendo isso aqui como um respiro. Então, dá atenção, tenha um pouco de paciência. Se você quer ação no vídeo de fechamento de mercado, coloca aí nos comentários. Outra ação que pediram, ALPK3. Eu coloquei no semanal para você ver que essa ação fez um topo, uma máxima, e desse topo ela desceu, preste atenção, mais de 80%. Vem aqui, ó, semana após semana para o alto, subindo, rapaz, olha aí, uma média de 150% e encontrando a média de 21% no semanal. Olhando no diário que a gente já tem uma ação longe demais da média de 21% no diário. 60 minutos, olha o gráfico de 60 minutos, gente. Procura volume aqui, não tem. Essa ação não está no meu radar, tá ok? Agora na tela, BRFS3 também a pedido de vocês. Olha aí, retestou, partiu, gráfico tá bonito, segurou, se rompe o 16,59, desperta o pessoal da ponta comprada. Gráfico do Bitcoin na tela, 60 minutos, temos mais uma linha verde no rompimento do topo, o ponto certinho. Está lá no nosso grupo de criptoativos no Telegram, o link para o grupo está aí na descrição do vídeo. O Bitcoin está fazendo topos e fundos ascendentes, sinal de retomada e isso é muito bom. Faz aí o seu bom estudo, Bitcoin positivo agora 2,49, Ethereum 8,48 e Shiba 4,66. Para você que gosta de setup, setup do semanal com rompimento e aqui o setup do Dom para o Day Trade. Muito obrigado, deixe o seu like, compartilhe o nosso conteúdo até as 18h21 com o nosso vídeo de fechamento de mercado, se Deus quiser.